Olá, seja muito bem-vindo ao nosso canal Profissão Enfermagem, tá? Obrigado aí por estar vendo esse vídeo. Se você ainda não se inscreveu no nosso canal, eu peço para você que se inscreva aí. Sempre nós temos aulas atualizadas para você. Eu quero falar para você que essa é a terceira aula que nós estamos falando sobre administração de medicamentos. Nós vamos falar hoje sobre medicamentos injetáveis, tá? E eu quero dizer também que na descrição desse vídeo eu vou deixar um link do curso de injetáveis e cálculo de medicação. É um curso online, um curso de 80 horas com certificado, tá? Você aí que quer melhorar a sua parte de conhecimentos específicos em injetáveis e cálculo de medicação, o momento é ideal. Vou deixar na descrição desse vídeo o link desse curso. Beleza? Então, quando nós falamos de administração de medicação, nós vamos falar das vias de administração. A primeira via que eu quero falar para vocês aqui, que eu quero mostrar, é a via subcutânea. A via subcutânea nós sabemos que é muito importante para a aplicação de algumas vacinas e também insulina. A via subcutânea, a sigla é SC, tá? É a administração de uma quantidade pequena de medicação no tecido subcutâneo, também conhecido como hipodérmica. Sua via de administração é lenta e deve ser administrada o volume de no máximo 1 ml. Então, no tecido subcutâneo, o máximo que nós iremos administrar é 1 ml. E pode ser usado nos seguintes locais: a face superior interna do braço, a face lateral externa da coxa, região periumbilical, região inframamária e região de flanco direito e esquerdo. O ângulo deve ser administrado é de 45 graus ou 90 graus, que é o ideal. E utilizar agulhas de 25 por 7 ou 13 por 4,5. Quando nós utilizamos a agulha 25 por 7, nós vamos fazer um ângulo de 45 graus. Quando nós iremos utilizar uma agulha 13 por 4,5, que é aquela agulha de aplicação de insulina, nós iremos fazer um ângulo de 90 graus, beleza? Aqui nós temos os locais de aplicação, como nós falamos para vocês, esse desenho, essa figura, ela mostra os locais de aplicação. E a região inframamária é uma região que poucas pessoas conhecem. Eu vou estar mostrando para vocês onde é essa região. A região inframamária é essa região aqui, ó. Região inframamária, próximo ao mamilo ali, é um pouco para baixo na cicatriz da mama, tá? Ali que é a região inframamária. Poucas pessoas conhecem. Só para mostrar ali para vocês, para tá tirando a dúvida, né? Algumas pessoas têm dúvida. Só tá para mostrar aí para vocês. Nesse desenho aqui, nós temos uma ilustração de uma injeção por via subcutânea, tá? Um exemplo claro aqui que eu quero mostrar, até fazendo essa prega, é quando nós iremos administrar enoxaparina, heparina subcutânea. É necessário que faça a prega, principalmente quando nós fazemos na região abdominal, tá? A prega ela não é desprezada em outros lugares, mas principalmente na região abdominal, é necessário que nós façamos essa prega cutânea. E se a gente tiver com a agulha 13 por 4,5, que é a agulha de insulina, nós iremos fazer um ângulo de 90 graus. Beleza? Se eu tiver com uma agulha 25 por 7, vou fazer um ângulo de 45 graus. Ainda sobre as vias de administração, nós temos a via intramuscular. Sabemos que a via intramuscular é muito usada para fazer alguns antibióticos, analgésicos, né? E o maior medo das pessoas é quando faz uma injeção intramuscular, é o medo de se acometer o nervo ciático do paciente. Porque se pegar o nervo ciático, nós sabemos que pode causar uma lesão nesse paciente, tá? Com déficit motor. A injeção intramuscular, a sigla é IM, tá? É a introdução de medicamentos no músculo de ação mais rápida que a subcutânea. Ela deve ser administrada no máximo 5 ml. E os locais de aplicação são nádegas, que são os glúteos, parte externa superior do braço, deltoide, região ventoglútea, que é a Rochester. O ângulo que deve ser na administração é de 90 graus e as agulhas 30 por 7 ou 30 por 8, que são as agulhas que nós façamos a medicação de forma profunda. Nesse desenho ao lado, nós temos os desenhos dos locais de aplicação. Eu vou estar mostrando aqui para vocês de uma forma ilustrada, para ficar um pouco mais fácil de entender. Deltoide, tá? Quando nós fazemos administração no deltoide, é recomendado no máximo 2 ml. Região das nádegas, né, que é o glúteo, nós sabemos que para fazer essa injeção nesse lugar, você precisa cortar o glúteo.
glúteo em quatro lugares, como se fosse uma fatia. Pegando ali na fenda glúteo, a gente faz uma linha imaginária, tá? Corta em quatro e você está fazendo a aplicação na parte posterior, tá? Bem para fora, onde está mostrando ali onde eu circulei agora. E a região de Rochester, a gente, que é essa aplicação aqui, a gente marca com os dois dedos, tanto o dedo indicador quanto o segundo dedo, a gente marca a região onde fica a cabeça do fêmur, tá? Nessa região que nós iremos fazer a aplicação da injeção intramuscular. Lembrando que em todas essas ocasiões, o ângulo usado é um ângulo de 90 graus. Qualquer dia eu quero fazer um outro vídeo mostrando para vocês como que faz a aplicação de Rochester, para ficar bem, bem claro aí para vocês. Beleza? E nós temos também a via intradérmica. A via intradérmica é bastante usada, principalmente para a administração da vacina BCG, tá? A sigla da intradérmica ID é a introdução de pequena quantidade na derme e é utilizada para ajudar em testes de hipersensibilidade, imunizações, diagnósticos, etc. Os locais para aplicação são face interna do antebraço, deltoide, inserção inferior para BCG, e o volume a ser administrado na intradérmica é no máximo de 0,5 ml. A ser utilizada, e a agulha que a gente usa é a agulha de 13 por 4,5 no ângulo de 15 graus. A via intradérmica, ela é bastante utilizada, como eu já disse para vocês, na aplicação da vacina BCG, né? E também era muito usado para fazer aquele teste de hipersensibilidade à benzetacil, que hoje já não é mais indicado mais fazer esse teste quando vai se aplicar a benzetacil. Essa é a via intradérmica. O ângulo é de 15 graus, é aquela injeçãozinha que a gente faz e fica aquela pápula, né? Porque a gente faz na região intradérmica, como mostra a figura aqui. Nós temos um desenho aqui, bem legal, mostrando a aplicação dessa injeção e a pápula que fica, como eu citei para vocês, tá? Ó, quando é administrada a intradérmica, fica uma certa pápula ali, onde é administrada o medicamento. Nós temos ainda a via endovenosa, que é a via EV. Sabemos que na aplicação da via endovenosa, quando o médico prescreve a injeção endovenosa, a medicação endovenosa, é porque o efeito é bem mais rápido, tá? A sigla é EV, é conhecida também por intravenosa, IV, e é usada quando se quer obter efeitos imediatos da droga, como eu disse para vocês. E quando vai administrar também grandes quantidades de fluidos, tá? Os locais de aplicação são as veias superficiais de grande calibre, da dobra interna do cotovelo, tá? As veias do dorso da mão, antebraço, dorso do pé e safena. Em crianças, é usado as veias superficiais da cabeça. Tem um desenho aqui muito interessante, mostrando para vocês os locais de aplicação, tá? Ou, melhor dizendo, os locais de punção venosa. Nós temos a fossa cubital, a veia cefálica mediana, né, que fica na fossa cubital. Nós temos a veia cefálica acessória, que fica ao lado. Nós temos a própria veia cefálica. Nós temos a veia basílica. Vou estar mostrando aqui para vocês, de uma forma mais didática. A fossa cubital aqui é quando nós queremos pegar um abocate mais calibroso, um abocate 18, 14, 16, nós preferimos a fossa cubital. Quando os calibres são menores, a gente evita a fossa cubital, porque ao dobrar o paciente pode perder a veia. E nós temos também as veias do dorso da mão, que também, principalmente em homens, elas apresentam bem salientes, são veias também que nós podemos estar puncionando. Nós temos as veias dos pés, que em alguns casos a gente usa para coleta de exames. Nós temos as veias dos membros inferiores também, que em alguns casos também usamos para coleta de exames, tá? Esses são locais de punção. Membros inferiores nós utilizamos em último caso, quando a gente já não consegue achar um acesso melhor para o paciente. Nós temos a via de aplicação ocular, que é a instalação nos olhos para medicar e tratar afecções, para dilatar pupilas, para exames, né, oftálmicos, estão na forma de pomadas, colírios, água boricada, soro fisiológico e parasepsias. Nós temos também a via ontológica, tá, que é colocado o medicamento no canal externo auditivo, e nós temos também a via nasal, que é a introdução do medicamento líquido, aerossol ou pomada na cavidade nasal. Então essas são as vias de administração que eu salientei para vocês hoje, tá? Nessa terceira aula. Eu quero falar aí para você que ainda não se inscreveu no nosso canal, se inscreva no nosso canal, tá? Nosso canal é Profissão Enfermagem, a Arte do Cuidar. Siga-nos também no Instagram. Nosso Instagram é
profissão.enfermagem, tá? E a nossa página também no Facebook, Profissão Enfermagem. E como eu disse para vocês, vou deixar na descrição do vídeo o link para o curso de injetáveis e cálculo de medicação. Vai aqui o meu abraço para você. Muito obrigado por estar nos seguindo aí e logo logo nós teremos mais vídeos e mais novidades aí para vocês. Eu quero pedir um favor aí para vocês, se esse vídeo agregou no seu conhecimento, deixe o seu comentário aqui abaixo e deixe o seu like aí, o seu joinha. Beleza? Um grande abraço aí para você, do enfermeiro Fabiano.